conhecemos a grandeza do Taubaté no futebol paulista. Sabemos que uma boa equipe começa de trás. Assim, o goleiro e a última linha defensiva dessa equipe se caracterizavam pela segurança durante os jogos, esbanjando plenitude. Após a minha saída, faltando 3 rodadas, a equipe conquistava o título de campeão paulista e o tão almejado acesso.